Olá, e sejam muito bem-vindos. Eu sou o Arca, galera. Bem-vindos a Ultimate Fishing Simulator 2 aqui no canal do Arca. Mais um prazer de vocês comigo. O jogo é um pouco pesado, galera. Eu confesso que a minha máquina tá sofrendo um pouquinho para pra rodar. Só que ele é bem bonito, eu quero mostrar pra vocês, tá bom? Vem comigo aqui pra tela que eu vou mostrar pra vocês, olha só. Galera, como vocês sabem, eu sou um pescador nato, né? Então por isso que eu tô, trago alguns vídeos de pescaria aqui às vezes. Uh, antes de continuar, eu vou pedir para você deixar aquele like e deixar nos comentários pedindo mais episódios caso você curta esse tipo de jogo E se você é novo no canal, seja muito bem-vindo, considere se inscrever e ativar o sininho que tem muito conteúdo aqui, tá bom? Vamos lá, galera, uh, deixa eu criar um perfil aqui Existem dois modos de jogo, de jogo por, por enquanto, normal e realista, tá? A gente vai jogar no realista simplesmente porque sim, realista é mais legal uh, Vamos ser o um homem aqui, o nosso nome vai ser o tá bom? Ok, uh, vamos dar enter aqui, selecionar e let's go, beleza, ok então a gente abriu aqui nosso perfil de pesca, tá galera? E a gente começa aqui com 200 doletas. Uh, nós não participamos de torneio, não temos grandes conquistas nem nada. Uh, antes de começar a jogatina, eu quero mostrar uma coisa aqui pra vocês. Vamos aqui no perfil de pesca e vamos aqui na residência, tá? tem um esquema muito legal desse jogo que eu achei que quando você pega os peixes você pode querer guardar eles tá vendo ah, e guardar eles você pode guardar simplesmente por troféu coisas desse tipo se você participar de alguns torneios você ganha alguns troféus você pode colocar aqui tá vendo ah, e uma coisa que é importante comentar você não está você não está jogando sozinho tá ah, é a lá Russian fish tá onde vários jogadores estão aqui dentro do servidor jogando comigo então isso é bem legal Outra coisa, a parte de equipamento, tem. Ah, perdão, não equipamento, a parte de loja. Tem muito equipamento aqui pra se comprar e tem sempre kits aqui com promoção bacana, tá vendo? Sempre alguns kits, bons kits aqui pra se comprar. Por enquanto eu vou comprar kit, eu sou nível 1, você tem que ir evoluindo pra você conseguir é, usar kits novos e tudo mais. Ah, só que eu quero mostrar uma coisa aqui pra vocês. Aqui na parte de equipamento, a gente já começa com dois kits aqui montadinhos pra gente utilizar, tá vendo? Só que eu vou mostrar como que se monta um kit pra vocês. Então, kit 1 aqui, o kit tá incompleto porque não tem nada e a gente não tem equipamento pra fazer isso. Contudo, como todo bom nível 1, você tem alguns itens aqui gratuitos, de graça, tá bom? Então a gente vai atrás desses, desses itens, tá vendo? Tem duas varas, varas aqui, oh Deus, varas aqui gratuitas. Nós vamos comprar essa vara universal. Vamos comprar essa aqui, ó. Vamos comprar essa aqui, que ela não é flutuante, ela é normal, tá vendo? Vamos adicionar ela. A gente vai montar um kit aqui pra pescaria não flutuante, tá bom? O Molinete só tem esse disponível, então a gente vai com esse. Linha, galera. Tem duas, dois tipos de linhas aqui, um pra 1,30 e outro por 0,78 de força, tá vendo? Na ah, música é gratuita por enquanto, tá? Porque eu não quero gastar grana, basicamente, isso. Flutuadores. Não vai ser pesca flutuante, então a gente não vai comprar flutuador. O flutuador é a famosa boinha, tá, galera? Mas aqui tem vários tipos de boia que você pode querer utilizar, tá? Ah, os líderes pra, pra não ter corte na linha. Também não vou colocar, não se de alimentação não precisa, anzol Tá bom, anzol a gente vai precisar A gente só tem esse aqui que é gratuito, salvo engano Salvo engano é isso mesmo, galera Salvo me engano, o único gratuito é aquele ali Tá bom, então é... Adiciona, se bem que eu não vou precisar de anzol, tá? Tô pegando anzol aqui, mas é à toa. E aqui tem algumas iscas Deixa eu adicionar um pão aqui um pouquinho, galera vou Adicionar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez pãezinhos, beleza Certo? Vou adicionar minhoca também é, minhoca a gente pode utilizar, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Minhoca é caro, tá vendo? Mas a gente vai comprar porque vale a pena mais pra frente. Isca artificial, galera. Tem algumas iscas aqui disponíveis, tá? A gente vai pegar as gratuitas, que é essa laranja. 1, 2, 3, vou comprar... 4, 5, vou pegar mais porque pode dar problema. Vou pegar essa aqui também. 1, 2, 3, 4, 5. Beleza. Então, essas duas gratuitas aqui são as que a gente vai utilizar. Chumbada não vai precisar, salvo engano. E acessório nenhum que a gente vai utilizar. Então, vamos comprar isso. Gastamos 70 doletas, 130 de dinheiros aqui. Beleza. Não precisaria estar fazendo isso aqui, tá, galera? Eu tô fazendo para mostrar para vocês como é que faz. Então, aqui a gente vai escolher a vara que a gente vai utilizar. O molinete que a gente vai utilizar. A linha que a gente vai utilizar. Uh, se a gente quer utilizar essas outras coisas, mas principalmente o tipo de isca, tá? Eu tenho 100 pães aqui, não sei porque eu comprei mais então, né? Nem precisava. Uh, e 100 minhocas também, uau! Também não precisava, né? Uh, vamos utilizar essa linha, essa aqui, ó. Essa pretinha aqui, ó. Vamos utilizar ela, beleza? Beleza, basicamente isso. Eu posso colocar um negocinho desse se eu quiser ou não. Vamos colocar porque eu não quero perder peixe por causa disso, tá, galera? Legal, então o nosso kit tá montado. Vamos pra pescaria agora. Existem vários lugares onde a gente pode pescar, mas a gente tem que ir evoluindo de nível para para ir saindo para esses outros lugares, tá, galera? Tem que torneio, tem muita coisa bacana que acontece aqui. Então vamos começar aqui, vamos começar de manhãzinha, com o céu limpo. Essas coisas podem mudar, tá? É bem interessante. Vamos começar de manhãzinha aqui, tá bom? Let's go! Vamos pescar nesse lugar aqui. Deixa eu abrir o mapa pra gente, né? Meu Deus, que enrolação. Quatro minutos só pra gente chegar aqui. Lembrando que quem curtiu o jogo, vou deixar o link aqui na descrição pra quem curtiu, tá? Dá uma olhada aí. Tá bom, então esse aqui é o lugar que a gente vai pescar, tá certo? Eu vou pescar ali num cantinho, que eu já sei que, que dá para pegar uns, bons, uns belos peixes ali, que é quase no final do mapa, galera. Quase no final do mapa, né? Sim, eu dei uma rodada aqui, dei uma olhada, vi como é que era, né? Lembrando que a gente é nível 1: Os peixinhos que a gente vai pegar são peixes pequenos, tá? Uh, esse jogo tem uma coisa que eu considero bem legal nele, que ele tá em português, tá? Uh, tem uma comunidade em português dele. Uh, contudo, uma coisa que eu acho ruim é que ele é bem lerdo para evoluir. Vocês vão ver. Deixa eu puxar minha varinha aqui. Eu apertei 3, ó. Olha ela aqui, a varinha que a gente montou. Eu vou arremessar. Essa varinha aqui é uma vara, galera. Que eu tenho que pescar puxando a linha. Para isso que aí trabalhando, tá? Uh, beleza. Arremessei lá na frente, tá vendo? Eu vou diminuir a velocidade ali no canto. Tô diminuindo, vamos diminuir pra 10. E agora eu vou trazer a linha devagarzinho, tá vendo? Devagarzinho até juntar um peixe. Essa vara aqui é uma vara de boia. Então, quando juntar o peixe, a gente vai sentir na linha, tá? E pescar o peixe, demorei um pouquinho para pegar o esquema. Uh, e pescar o peixe não é tão simples assim conseguir tirar o peixe, tá bom, galera? Vamos tentar aqui. Uh, com o botão direito, com o botão esquerdo do mouse, a gente consegue recolher a linha com o botão direito a gente consegue levantar a vara, tá bom? Para arremessar botão esquerdo do mouse também. Vamos recolhendo aqui devagarzinho. Eu peguei bastante peixe aqui. Isso que eu tava. Opa, opa, opa. Errei, errei, né? Errei, tá bom? Whatever. Não, não, errei, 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 errei. Não tem. Não, não errei não, cara. Não errei não. Pior que não. Deixa eu... Deixa eu... Errei ou não errei? Não, não errei, cara. Era um peixinho. Deve ser peixinho bem pequeno. Porque nem parecia. Lúcio-americano, de 0,25 quilos, né? 21,52 centímetros. Bem pequeno, vale 57,54 centavos. Cara, vamos guardar. Não tem nada melhor, né? Vamos guardar. Beleza, então vocês já sentiram como é que é, mais ou menos, né? Eu vou, eu vou tentar arremessar lá no meio agora. Não, não, ainda não, não arremessei lá no meio pescando dessa forma, tá, galera? Vamos tentar arremessar o mais longe possível. Pum, lá no meio do lago. E vamos ver, eu baixei ele pra 10 já a velocidade, né? Beleza, caiu. E agora vamos vindo devagarzinho. Uma coisa que eu não mostrei pra vocês é que tem zoom no jogo, tem como eu tirar o... a parte gráfica aqui, né? E também tem uma câmera subaquática. Vou tentar usar ela, é porque eu realmente me esqueço às vezes. Uh, mas é uma camerazinha bem legal, dá pra você ver o peixe brigando e tal, é bem, bem da hora. É a parte onde esse jogo brilha, tá? Uh, de restante, galera, pra ser muito sincero. Oh, achei esse jogo legal. Ele é bem divertido, tá? O problema é que Russian Fish é muito bom, galera. Russian Fish é muito bom. Opa, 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 peguei, peguei, né? Ops, eu apertei. Não vou conseguir ver. Não, não, o peixe escapou, né? É, o peixe escapou. Não, não escapou, não. Veio, cara. Eu realmente não tô conseguindo abrir a câmera aqui. Talvez o modo realista não tenha como. Uh, o arco-íris, legal. 0,56 aqui, 33, vale 1,38, ó. Bem melhor, né? 7 de experiência, galera. Isso aí. Então achamos o ponto aqui de pescaria e achamos a, a isca, né? de diminuir a velocidade ali. Ah, tem aquela parte ali do freio, galera. O freio é o quando o seu molinete ele começa a deslizar. Porque o peixe puxa. Quando ele começa a deslizar. Então a gente está segurando ali 70%. Tentando segurar 70% da força ali do mulinete. A força total do mulinete, tá? Ah, então, dependendo do peixe que você está pegando, que você está pescando, você tem que ajustar isso para mais ou menos. Né? Quem pesca sabe do que eu tô falando aí, tá bom? Ah, então, isso aqui é o que ele chama de freio aqui. A famosa fricção do mulinete, tá? Ah, já a velocidade é literalmente essa velocidade que a gente vai recolhendo a linha, tá certo? Ó, opa, opa. Opa, boa, boa, out, out. deixa eu aumentar a velocidade aqui, ok, peixinho pequeno, então dá para recolher rapidinho, né, pequeno dá para recolher rapidinho, mas mais um aqui, pressione e segura, pressionei e segurei. segurei, tirei o peixe, o que a gente pegou? Perca amarela, tá bom? 22 centímetros e tal, isso aqui é o peixe mais comum que eu acho que tem por aqui, tá? Vamos guardar ele, aquela trufa foi a primeira que eu peguei, vamos arremessar mais ali para o meio, e assim vai, galera, certo? Uh, eu vou pegar mais um peixe aqui dessa forma E daí a gente vai trocar pra pesca flutuante pra vocês verem que ele é diferente Pesca flutuante é legal, que dá pra você dar um zoomzinho e tal, né? Tem que prestar um pouquinho mais de atenção, tá? Uh, a minha dica pra você conseguir pescar dessa maneira que eu tô pescando É manter a vara um pouquinho mais baixa, assim, ó Porque daí você tem mais espaço pra conseguir fazer o, o, a fisgada do peixe, tá? Você tem mais espaço pra isso, olha só Uh, deixa eu ver aqui, tal Não, ainda não, né? Ainda não. ainda não Opa Peguei, peguei Opa, opa Opa, esse peixe aqui é... Esse é grande, galera Esse é grande, esse é bem grande Ah Esse era o maior que eu já tinha pego, tá, galera? E como eu disse pra vocês, por que eu comprei mais coisas? Olha só, quando o peixe escapa, né? Você perde a isca, você perde um monte de tranqueira aqui Então por isso que é bom você vir com mais iscas do que o normal, tá vendo, galera? Mas vamos utilizar o kit 2 aqui agora O kit 2 ele tá usando minhoca E ele tá usando uma Uma boia aqui, e com a boia, galera Você sempre tem que usar a famosa chumbada Que é o que vai pesar a linha para baixo, né? A boia ela vai boiar essa linha Só que aquilo ali vai pesar a isca pra baixo Então é bem importante que vocês tenham essas duas coisas Ok, ah, vamos pegar O segundo kit aqui Peguei o segundo kit, vamos arremessar Esquinha com boia é bem legal, tá? A, a interface aqui. Ela é mais simples pra você. Assim. É, cadê? Velho do céu. Só um bug, né? Só um bug. Eu arremessei e o negócio não foi. Beleza. Uh, deixa eu tirar aqui um pouquinho. nem vi onde ele jogou. Ele jogou ali? Sério? Meu Deus, o cara jogou ali, velho. Não, para com isso. Vou fazer isso aqui direito. Pronto. Vamos arremessar. Agora sim. Ah, isso que eu no chão Então um ótimo arremessador Mas é porque eu arremessei lá no vermelho, galera Se eu arremesso no vermelho, isso pode acontecer Velho do céu, de novo Agora vai Agora foi um bom arremesso, ok? Ah, no meio do rio A gente nem tá vendo, né? Ela caiu por ali, assim, ó Agora ela vai subir, a gente vai conseguir ver ela Mas o principal é que na interface ali Do lado direito, tá vendo, galera? Você consegue uh, ver ela melhor Cadê? Ali, a boinha, ó. tá vendo? Lá no meio, legal, né? Ah, eu tenho um pouquinho de dificuldade, eu confesso, para para jogar isso aqui dando zoom dessa forma, galera eu tenho, eu tenho um pouquinho, não, eu tô sendo generoso, eu tenho bastante dificuldade, tá? Eu não consegui pegar bons peixes dessa forma Eu consegui pegar bons peixes, ah, prestando atenção um pouquinho mais na, na interface ali do lado direito, né? Onde a boia tá flutuando ali Agora deixa eu esperar alguma coisa fisgar ali, galera, eu já volto com vocês galera, eu acho que eu consegui pegar aqui, hein, tá? Sinceramente acho que eu consegui pegar. Eu acho que tá vendo. Não é grande, tá? Não é grande o peixe. Ah, escapou. Filho da mãe. Ah, achei que eu tinha pego, galera. Mas vamos lá de novo. Let's go. Okay, galera. Consegui fisgar, tá? Agora eu acho que veio. E o peixinho pego aqui na boia. Tá bom? Vamos ver. Será ah, que não veio? Não é possível. Velho do céu, errei de novo o negócio? Não é possível. Vamos lá. E errei o arremesso também. E aí? Ok, galera, agora veio, ó Agora vem Não é muito grande, não, né? Mas é o que veio. <laughs> no americano tá bom? O ah, que, que acontece, galera? O esquema da Boy é o seguinte. Quando está pescando com boia, não é exatamente você que faz o movimento. A boia mesmo é encarregada por fisgar, contudo você tem que puxar, tá? A vida real é mais ou menos assim também. Um, então, eu sinceramente acho mais complicado pescar com a boia aqui do que pescar com a vara normal. Achei bem mais, mas mas é isso, né? Agora deixa eu mostrar para vocês como é que a gente faria para vender esses peixes, né? Que eu ainda não mostrei para vocês. Vamos aqui no perfil de pesca como aqui, ó, abrir rede de pesca, tá vendo? Então, todos os nossos peixes estão aqui. Nós podemos soltar, nós podemos ver ele em 3D, tá vendo? Tem a visão aqui 3D de cada peixe, bem legal, né? Ah, a gente pode adicionar esses peixes no aquário, caso a gente queira, né? A gente pode colocar eles ali no aquário. Ah, ou simplesmente vender mesmo, né? No momento eu tô vendendo tudo porque a gente precisa de dinheiro, né, galera? Fazer dinheiro aqui não é a coisa mais fácil do universo. Ah, e além do mais, a gente precisa de 100 pontos de experiência aqui Pra gente passar pro próximo nível do jogo E conseguir fazer as outras coisas Galera, é o seguinte, tá? O que, que eu vou fazer? Vou encerrar esse episódio aqui Eu só queria mostrar esse jogo para vocês Que é uma alternativa aí pro Russian Fish Eu já joguei o Russian Fish algumas vezes em live, né? Ah, muito divertido o Russian Fish, galera Mas eu posso trazer isso aqui também um pouquinho lá em live Pra vocês verem um pouquinho de como que, que, que se trata aqui os próximos mapas E coisas desse tipo, tá bom? Se vocês gostaram, deixa aqui nos comentários, eu posso trazer mais conteúdo aqui pro canal. Ou se você gostaria de ver uma live disso aqui, porque leva um tempo, galera. Você joga linha tal, até pescar, leva um tempinho, tá? Esse vídeo aqui ficou com mais ou menos 15 minutos, mas foi bem mais tempo para gravar. Um abraço, Waka, e até a próxima. Tchau, tchau.